Ja. Ah, easy, jetzt gesehen. Öffne die Kille. Wie viel Kugeln haben wir im Druck gefüllt? Let's go! Come on, come on, ich muss mich nicht wieder mal so ein Episode de modo PES Remastelado. E vamos jogar por Portugal! Primeiro jogo pela seleção nacional. Ok, deixa-me sair aqui. Estás no. Ah, como que é? Como defesa lateral. Portugal. Eu jogo como defesa. Eu sou para o ataque. Se vocês fizeram um defesa, não me convocavas. É pá, como defesa. Bem-vindos à nossa transmissão. Como podem ver na imagem, as condições climatéricas estão, eu diria, quase perfeitas. Com o céu, este céu lindíssimo, absolutamente límpido e uma temperatura amena, própria para a prática do futebol, que poderá ter influenciado a afluência ao estádio. E tudo parece maravilhoso. Sobre os holofotes. Bem, é sem dúvida um local importante, perfeito para um jogo como este. E se só nos acompanham a partir de agora, ainda não perderam nada. O jogo começou mesmo agora. Pai, não sou jogar a defesa. Porquê que me pôs a defesa? Não sei jogar. Ah, não vou correr, não há nada, não quero saber. Olha lá a tua posição, vai lá para trás. É pá, se é para jogar assim. Vou jogar. Estás a ver? Até o número 7 joga melhor a coisa. A defesa do que eu. Estou aqui para construir jogadas, não é para coisa. Não é para defender. Eu estou aqui para construir jogadas, Fernando Santos. Estás a ver? Ele até já vai automaticamente para trás. Para tentar. Só agora só acompanhar a nossa transmissão. Então chegaram muito tempo da segunda parte.
no pé. É para comigo. Podes rematar cá. Um remate. Um jogo todo que foi o meu. Porra, mano, Portugal, agora a sério. Se o próximo jogo não jogar a coisa, não jogo. Desculpa, pessoal, mas... se eu não jogar avançado, não jogo. Vou jogar. Tem despesa ou não queres? Não queres saber Portugal. Não queres saber. Vamos então compensar aí. Vamos jogar agora com o Sporting Kills ao menos. Não damos a nossa oportunidade. Liverpool. Avançado lateral. Visto ao Portugal. Agora tens de tentar decidir. Será que não nos vão conseguir marcar mais? Tirem aí. Boa, Fernandes. Não foi do óculos, não? Joga bem lá para a frente. Olha o remate. Ai, ai, ai. O que é, Alisson? Tenta jogar para as costas
nunca vi nada jogar assim. Ou ter mais espaço de bola do que o Liverpool. Olha, nós estamos a jogar. Nós estamos a jogar. Vocês conseguiram eliminar o Liverpool? Lindo. Muita qualidade nos pés. Jordan Henderson. Será lindo se nós o eliminarmos. Lindo de morrer. Estamos a dar. Três remates, terceiro um remate e um remate à lida, já foi um esquinho perigoso. Vamos bater aqui no meu campo. Desculpa-me estar a falar muito, mas está sendo um jogo muito bom, nosso. Entra o
Finalmente. Vamos. Mas estão a construir aqui. Seis remates, um foi à baliza, que foi o cruzamento que eu fiz. Bom, meus putos, foi este o vídeo. Me vejo na próxima piece. Fui, obrigado.